Mega Mutom. Essa é a segunda. Mal, mal deu um tiro na tua perna. Nossa. Eita. Tá dando bom. Esse cara não faz porque são pacos. Toma. Não, mas valeu, valeu, tipo, deu bom, velho. Ele já tá com medo, eu tô percebendo. No Xuxa aqui. Tipo, Wi-Fi. Tá no chão de takedown. Hold up, joga grana no PayPal. Mano, escantei. Boa. E aí, Dan, a gente vai começar dessa bug depois. Mas a primeira não foi minha, hein? A minha foi a segunda. Deixa no tempo do beat falou. Essa beat me liga porque ela. Uai, tua tech é abençoada, porra. Tua tech pega mais. Não sei o que acontece com a tua tech, não. Passa o sabão. Corre mais, eu tipo, me bater. De cola pra Esse que é o tal do joga fino?